galera, estamos aqui, né, passeando. É, cara, é, a gente precisa de um descanso mesmo. Pois é, cara, a gente tá desde o começo do ano, principalmente eu, né, fui o primeiro a ser gerado, né. Tô desde aquele mês lá, esqueci, eu acho que foi em agosto que comecei meu canal. Desde aquele mês postando vídeo. Parece um pouco de férias, cara. A gente postou muito jogos, muito vídeo. É. Principalmente eu, cara. Eu fui o que mais postou short. É, eu fui o segundo. Eu fui o terceiro. E eu fui o quarto. Porque... É. Ah, não. Eu que fui o terceiro. É, eu fui o quarto. Não tenho quase nem o short. Mas enfim, né, galera. Bora continuar nosso passeio aqui. Nas nossas férias. É, cara. Pera aí, galera. Tem uns caras parecidos com vocês ali. Inclusive comigo. Pera aí. Melon Reverso? Melon? O que você tá fazendo aqui? Não, eu que pergunto o que você tá fazendo aqui. Ah, eu fui passear com meus amigos aqui, ó. Aqui, ó. Abóbora Reverso. Milho Reverso e o Apple Reverso. Ah, então você teve a mesma ideia que a gente. Pelo jeito, sim. Ixi, já vi que vai rolar batalha. É, vamos ter que batalhar. Ah, então isso que a gente vai ver. Isso a gente vai ver mesmo. Sabe por quê? Caso que eu vou. Toma! Cadê esse chute? Ai. Não vai ficar barato, não. Por quê? Porque eu não deixo nada barato pra cópias. Ah, eu não sou uma cópia, eu sou você reverso. Já te falei mil vezes. Mas isso você se encontrou uma vez. Verdade. Toma. Isso não foi de nada. É, isso aqui. Também foi de nada. Então toma. Ai. Ai. Minha pá do pescoço. Se aprender. Tomar as partes de melancia se possa, mas. Toma. Você até tá mais fortinho, hein? E toma essa cabeçada. Oi. Ai, minha cabeça. Quem era pra se machucar, não se machucou. Quem não era pra se machucar, se machucou, né? É. Enfim, a hipocrisia. Enfim, né? É o jeito. Por que isso acontece? Ninguém sabe. O quê? Ai. Você me distraiu. Ai, você quebrou meu pé. Você vai ver. Toma, bicuda. Agora você tá fraco. Em chute. Mas eu tô forte em soco. Toma. Ai, você quebrou minha costela. Ai, você quebrou minhas costas. Você vai me pagar. Vou não. Vou pagar nada. Ah, vai sim. É 100 reais. Ih, então tô fora. Tô fora. Você vai ter. Você vai ver. Ou você vai ter. Você vai ver. Agora, a vingança. Toma no pé. E toma na cabeça. Ó, tome. Ai. Aí, foi de base. Primeiro. Ah, pois o primeiro do time normal, original, vai ser você. Toma! E toma! Ai! Minha cabeça! Ai! Essa doeu! Essa doeu! É, você tá normal, é? Toma! Ai! Você é muito forte! O que tá acontecendo? Parece que eu tô fraca agora. É por causa que você lutou muito, né? Toma! Ai! Bem, como essa batalha não é comigo, vou ficar aqui atrás junto com o Apple. Já que ele é o último. Já fiz parte, né? Da batalha. E agora é minha vez de brilhar. Brilhar com uma estrela. Na sua derrota. Você fez a ação com meu poema. Ah, quebrei meu braço. E me machucou. Então, toma esse chute. Vem no coração. Olha, tem rimou, mano. Parabéns, hein?
Parabéns. Até rimou, mano. Pois é, hein? Enfim, toma. Toma. É, errei, né? É. Então toma essa! Ai! Sai daqui! Ai, tô censurado! Eu tô voando! Ah, ai! Nossa, nem doeu! Impressionado, hein? Impressionado? Ah, tô impressionado que você vai perder! Para de me zoar! Não, até você parar de me zoar! Toma, bundada! Eita, errei! Toma! Ai! Meu pescoço! Eita, meu ruim agora! É, e por isso, toma! Ah! Ai! Ah, fui junto! Ai! Sai daqui! Ai! Nem comecei a luta! Agora você vem! Ai! Eu tô já todo quebrado! Toma! Ai! Leva eu pro hospital! Ai, deixa espaço pra ele! Vai cair em cima de mim! Ah, não! Aí, deu certo! Então agora é minha vez! Uhum, sei! Toma! Ai, desmaiei já! Ai. Ainda bem que eu guardei esse linga! Ah! Tô bem melhor! Como assim? Como assim, cara? É, por causa que eu tomei uma seringa. Não, isso não vale. Vale. Você vai ver, então. E toma. Aí. Você sabe, hein? Você sabe dos truques. É. Toma, dois socos duplos. E toma. Eu não vou perder como os meus aliados perderam. Ah! Eu não pensava, eu não esperava isso. Meu Deus, Melissa quebrou minha folha. Desculpa. Isso não acabou. É, eu percebi. Ah! Toma. Ah, minha perna. É, os dois foram de base. É. Então agora é a luta final. Exatamente. Só sobrou dois do nosso time e um do time reverso. E agora? E agora? Agora a batalha é decisiva, hein? É. Vamos ver quem vai perder primeiro. Se vai ser você ou Melo. Ou melhor, se vai ser você, né? Toma. Já deixou uma parte de maçã. Toma. No mesmo lugar. Ah, não, você vai ver agora. Pelo poder da maçã. Toma. Ai, eu tô voando também. Ah, ai. Ah, você quebrou minha folha. Aham. Parece que você tá nem aí. É, toma. E agora? É o grande finale. Como assim, grande finale? Eu vou te pegar. Vou pegar você. E jogar lá longe. Oxe, cara, pra que agredir? Ué, vocês começaram com tudo isso. Ah, é verdade. E agora você vai pro saco. Como assim? Ai. Minhas partes de maçã. É. Pelo jeito, a gente venceu. Melo, a gente venceu, cara. Boa. No final das contas, a gente venceu. É. E agora a gente vai ter que continuar nosso passeio, né? É, nosso passeio no hospital. A gente... Menos eu, né? Eu vou ficar observando vocês pra cuidar de vocês. Porque eu tô de boa aqui, né? Enfim, vamos todo mundo pro hospital, né? Tirando os reversos. É, ainda tô um pouquinho vivo. É, vamos. Bem, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Eu sei que eu fiquei muito tempo sem postar vídeo por causa que eu tava sem ideia, né? Já não é nem mais novidade. Foi
Foi isso. E falou. É, falou. Ai, esqueceu de mim. Tô indo.